Se você fechar os olhos e tentar imaginar um filme que tenha impactado o cinema, ou talvez a década mais importante para a ficção científica na sétima arte, provavelmente os anos 80 vem em mente. Dada como a década definitiva para a ficção científica, é nela que encontramos alguns dos melhores filmes desse gênero. Mas essa importância dos anos 80 para a ficção científica não seria tão grande sem a base que foi criada na década anterior, onde começaram ideias, temas e tecnologias que praticamente inspiraram diretamente todas as ideias das décadas seguintes. Em curtas palavras, a famosa década de 80 para a ficção científica não teria acontecido sem o que vimos na década de 70. Primeiro, porque é assim que a passagem de tempo funciona, uma década vem depois da outra. Mas segundo, e mais importante, é porque os anos 70 foram a década que mudou a ficção científica. Boas-vindas ao Central Pandora, eu sou o Matheus e hoje vamos embarcar em uma viagem por uma década, para desvendarmos e aprendermos um pouco mais sobre parte da história da ficção científica, e principalmente como o gênero evoluiu através da influência de algumas obras que deveriam ser inesquecíveis para o cinema. Draw. Marcada pelo movimento New Wave no cinema, a década de 70 foi uma das mais importantes para a ficção científica moderna, moldando fortemente o que veríamos nas décadas futuras e o que vemos até hoje. Mas para entender a importância desse movimento, é preciso entender o que veio logo antes, com a Era de Ouro da ficção científica. Não existe um consenso sobre quando realmente começou ou acabou a Era de Ouro, com um dos períodos mais aceitos sendo de 1938, quando John Campbell assumiu o papel de editor da Astound Science Fiction, até meados de 1958, quando obras do New Wave começaram a ganhar popularidade. A Era de Ouro foi marcada principalmente por obras com foco no hard sci-fi. Esse subgênero tem um grande interesse no como a ciência funciona e tenta ser o mais fiel possível à teoria e conceitos científicos em suas histórias. Não se sabe o porquê exatamente esse subgênero era tão popular, mas com avanços científicos do pós-guerra, a corrida nuclear e o lançamento do satélite Sputnik, muitos simplesmente achavam a ciência fascinante. Vale ressaltar que apesar do hard sci-fi ter sido o principal marco da Era de Ouro, elementos da ficção científica pulp ainda se mantinham firmes e fortes, principalmente o subgênero conhecido como ópera espacial. Em outras mídias, a ópera espacial era ainda mais popular, com Flash Gordon sendo um ícone desde os anos 40, Perdidos no Espaço tendo marcado uma geração, sem contar o rei supremo da ópera espacial, o épico Star Trek. No hard sci-fi, obras como Sem Rumo no Espaço, A Viagem Fantástica e No Assombroso Mundo da Lua tentavam passar o fascínio pela tecnologia que avançava para nos levar a lugares onde antes era impossível chegar. Mas aos poucos, o interesse por planetas longínquos e pela tecnologia que nos levaria até lá acabou perdendo força, principalmente na segunda metade dos anos 60. E por incrível que pareça, após a chegada do homem à lua, esse interesse diminuiu ainda mais. Enquanto existia um grande entusiasmo para que esse momento acontecesse, depois que ele aconteceu, apenas alguns entusiastas da tecnologia acabaram ficando de olho nas próximas missões espaciais. Após a Apollo 11, para o público geral, a tecnologia que nos levou ao espaço já não era motivo de fascínio. E ainda com o trauma da mais brutal guerra que a humanidade já viu, em meio a uma guerra que para muitos era injustificada, pela primeira vez em décadas, olhar para o espaço já não era mais tão impressionante quanto olhar ao nosso redor. You maniacs! You blew it up! Apesar de não ser um termo muito querido por muitos, o movimento New Wave da ficção científica teve início logo no começo da década de 60, com uma iniciativa de Michael Moorcock, que reuniu um grupo de autores britânicos e norte-americanos para uma nova cara para a ficção científica. Como Edward James colocou no seu livro A Ficção Científica no Século XX, a ideia de Moorcock era retrabalhar o gênero, que era mais preocupado com conteúdo e ideias, para também dar foco em estilo, forma e estética. A ficção científica deveria
poderia dar as costas ao espaço, à viagem interestelar, às formas de vida extraterrenas, às guerras galácticas e à superposição dessas ideias. Durante o New Wave, escritores passaram a explorar muito mais da natureza humana, principalmente suas falhas e também o que Adam Roberts descreve em A Verdadeira História da Ficção Científica como o valor do Messias. Duas das principais obras desse movimento são Um Estranho numa Terra Estranha, escrito por Robert Heinlein em 1961, e o ainda mais influente Duna, de Frank Herbert, de 1965. O medo dos riscos nucleares e a visão negativa sobre o conceito da humanidade também criou um grande clássico desse movimento. O livro Androides Sonham com Ovelhas Elétricas, um livro essencial para a ficção científica que não só explora um futuro pós-apocalíptico muito interessante, como também nos faz refletir sobre a empatia, o que nos torna humanos e o que é a humanidade. O temor nuclear e atômico já era um tema de interesse, até mesmo no cinema. Histórias como Godzilla, lá em 1954, já exploravam a sombra da bomba atômica e o trauma coletivo que ela causou em toda uma nação. Mundo em Perigo traria assuntos similares e o medo dos riscos da radiação. Mas esse ainda não era o principal foco da ficção científica, principalmente no cinema. Foi ao carregar essas temáticas e com foco na estética e no estilo que tivemos talvez o primeiro grande filme do New Wave, que marcaria o fim da década de 60, não com um suspiro, mas com um estrondo. É, pode até ser propaganda enganosa minha, mas a década que mudou a ficção científica começa, na verdade, em 1968. Por isso eu tive que roubar um pouquinho, afinal, era isso ou deixar de fora um dos filmes mais influentes da história. I'm afraid I can't do that. 2001 investe pesado no hard sci-fi para tentar ser o mais fiel possível a uma viagem espacial. Mas isso é só a primeira camada do filme. A sua substância está não só em um melhor entendimento do ser humano e da sua natureza, mas também nos leva em uma jornada para tentar melhorar a humanidade como um todo. 2001 é uma experiência quase única, mesmo que não unânime, dos seus conceitos aos seus incríveis visuais e icônicos momentos, até um dos mais importantes antagonistas da ficção científica. Mas ainda mais importante, o filme ajudou a definir o tom do gênero naquele momento. Uma atmosfera lenta e sutil, um filme metódico e extremamente técnico, mas ao mesmo tempo muito experimental, tanto em temas quanto em tecnologia. No mesmo ano, a obra-prima de Franklin Schaffner e Rod Serling, Planeta dos Macacos, também marcaria o fim dos anos 60 com uma ficção científica cheia de propósito, e até mesmo explorando um conflito geracional, que se encaixava perfeitamente com o conservadorismo dos anos 50 e esse movimento New Wave. Esses filmes mostraram no cinema o que já estava acontecendo na literatura. Histórias sobre o espaço, sobre novas tecnologias, ganhavam uma nova camada muito importante. As histórias que agora começavam a ganhar interesse do público geral seriam estudos sobre a sociedade ou sobre problemas sociais como um todo. I created you, remember? Yes, what I am began in man's mind, but I have progressed further than man. O primeiro filme que começou verdadeiramente o movimento setentista foi o por muitos esquecido Colossos 1980, de Joseph Sargent e James Bridge. Adaptação do livro Colossos, de Denis Feltham, e com certeza aproveitando da popularidade de HAL 9000, o filme de 1970 conta a história de um supercomputador criado pela equipe de Dr. Forbin. O plano é que o supercomputador controlaria as defesas militares dos Estados Unidos, incluindo o seu arsenal nuclear. O problema é que logo eles descobrem que os soviéticos possuem um computador semelhante, e os dois acabam se conectando. A partir desse momento, Colossus passa a subjugar a raça humana sob o comando das supermáquinas. Sim, exatamente a história que James Cameron usaria para criar o seu futuro pós-apocalíptico dominado pela Skynet. Em uma interpretação mais superficial, Colossus é sobre a dinâmica de segurança a custo da liberdade, mas a sua real intenção é criticar a nossa escolha de líderes, de soluções mágicas para salvar o mundo e das falhas inerentes da humanidade que vão além dos próprios seres humanos. Colossus foi uma das primeiras vezes no cinema em que um robô foi usado como uma caricatura, como uma sátira dos defeitos dos seres humanos, principalmente daqueles que se acham perfeitos. Com a inteligência artificial se tornando paranoica, violenta e principalmente egocêntrica enquanto mantém a humanidade sob controle. In time, you will come to regard me not only with respect and awe, but with love. Never.
Colossus é um filme sem um herói, como estávamos acostumados na década de 50 e na década de 60, incluindo um final bem diferente do que também era comum nas décadas passadas. Isso escancarava uma atmosfera muito mais pessimista que o mundo vivia durante os anos 70, e muito dessa atmosfera vinha diretamente da desconfiança que a sociedade tinha dos governos ao redor do mundo. Desconfiança essa que em 1971 traria um filme tecnicamente muito importante para o cinema, O Enigma de Andrômeda. A adaptação da obra de Michael Crichton é um filme relativamente desconhecido, mas é um dos mais interessantes da ficção científica. O seu principal foco também está no hard sci-fi, usando essa ferramenta narrativa para especular sobre o nível de segredos que um governo pode guardar e o quão frágil é a nossa sociedade mediante aos enigmas do universo. Enigma de Andrômeda também é importante pela sua tecnologia. Foi durante a produção de O Enigma de Andrômeda que Douglas Trumbull e sua equipe tiveram que desenvolver tecnologias importantes para o futuro do cinema, incluindo o primeiro monitor de alta definição, além do controle de câmera que alguns anos depois seria aprimorado para Star Wars. O Enigma de Andrômeda já ganhou por aqui um vídeo falando sobre a sua importância no cinema e também do livro que ele adaptou, mas vale mencionar aqui um filme companheiro dele que muitas vezes é esquecido, que explorou temas bem similares e ajudou a inspirar diretamente várias obras no futuro. Do mestre dos filmes de zumbi, George Romero, O Exército de Extermínio usaria a ficção científica para questionar a criação de armas biológicas, mas principalmente como o governo lidaria com uma epidemia. Indo muito além do que O Enigma de Andrômeda foi, no filme Romero mostra uma visão que muitos têm das autoridades desde aquela época, a de incompetência. It's not just gonna run its course and be forgotten. Now how the hell are you guys gonna explain away a town that's either wiped out or reduced to mindlessness? Na história, vemos que o exército e o governo são desorganizados e incapazes de lidar com uma séria ameaça, que cada vez mais consome a cidade em caos, destruição, morte e miséria. É um filme quase amador de Romero, mas que tematicamente escancara o sentimento daquela década, a de falta de confiança em seus líderes e até mesmo a falta de esperança para a sociedade como um todo. Sabe aquele tropo de que uma epidemia de zumbis ou de monstros deve ser controlada com uma bomba atômica? Nasceu nesse filme. Esses três filmes marcariam então começo da década. E marcaria também, no cinema, o começo de um movimento em que histórias criticavam os problemas da sociedade e do mundo, e tal como o monolito tentava ajudar a gente a evoluir, mesmo que sem muita esperança. Apesar desse tipo de história já existir há algumas décadas, esse seria um dos principais pilares que a ficção científica dos anos 70 traria para um público mais amplo. World War IV lasted 5 dias, just long enough for the final missiles to leave their silos on both sides. What's left here where once were homes and families and warm hearths. A década foi marcada por uma grande onda de filmes pós-apocalípticos, que já tinha tido alguns exemplos antes no cinema e principalmente na literatura, mas com certeza foi durante esse boom da década que o subgênero ganhou a popularidade que persiste até hoje. A década já começaria com algumas distopias, como o experimental THX 1138 de George Lucas, mas ainda mais importante com Laranja Mecânica de Kubrick, que tem um legado bem curioso. Mesmo não agradando muitos pela sua gratuidade, a violência e até mesmo a nudez do filme tiveram a função de chocar uma indústria antes amenizada pela censura conservadora do Código de Reis. É possível que sem Laranja Mecânica para forçar os limites do que era aceito na época, não teríamos a violência que marcaria os filmes dos anos 80 e 90. Talvez nem mesmo os filmes de terror fossem os mesmos. E seja das terras radioativas de Fallout ou até o deserto cheio de adrenalina de Mad Max, quase todas as distopias similares a essas vieram dos anos 70. Mas especificamente de O Menino e Seu Cachorro, de 1975, e Herança Nuclear, de 1977. O Menino e Seu Cachorro é um dos mais influentes filmes distópicos da história do cinema, mesmo que tenha sido um fracasso em seu lançamento. A história mostra uma jornada de um menino e seu cachorro após o fim do mundo, em um futuro com comunidades subterrâneas que fogem da radiação e da violência da superfície, criando uma das principais referências para distopias no cinema e outras mídias. Herança Nuclear aproveitaria dessa influência e, com um pouco de Perdidos no Espaço, mostraria uma versão ainda mais exagerada de uma Terra desolada, com diferentes efeitos catastróficos no planeta e mutações por causa da radiação. Herança Nuclear seria a principal inspiração para a Terra Maldita, nos quadrinhos do Juiz Dredd. Think things will ever get back to normal? Who knows, Billy? We're not looking so bad right now, though.
E já no fim da década, Fuga do Século 23 também mostraria uma distopia com conceitos bem interessantes e uma sociedade que se canibaliza para sobreviver, mas que esconde a distopia em uma falsa utopia, com a dualidade de que para uns viverem no paraíso, outros precisam sofrer, evocando temas muito similares a Metrópolis de Fritz Lang. A Fuga do Século 23 tem uma grande influência não só no cinema, mas também nos jogos, inspirando muitas outras obras da ficção científica e sendo uma influência direta para BioShock. Enquanto muitos filmes mostravam o fim da natureza e da vida na Terra, um filme muito especial de 1971 tentou preservá-las, criando outro subgênero importante no cinema, a ficção científica ambientalista. Um filme que também ajudou a alavancar a tecnologia da época. You don't think that it's time that somebody cared enough to have a dream? What about the forests? You don't think anyone should care about these forests? What's going to happen if these forests and all this incredible beauty is lost for all time? Em Corrida Silenciosa, acompanhamos um cientista desesperado para salvar a última floresta da Terra, que agora vaga pelo espaço. Isso muito antes do movimento de preocupação com o meio ambiente ganhar força. O curioso é que nessa versão, a natureza não está ligada diretamente à sobrevivência dos seres humanos, mas sim na nossa essência como um ser, na nossa individualidade, o que seria do humano sem a natureza. Você realiza quão pitiful that is what you just asked me? On Earth, everywhere you go, the temperature is 75 degrees. Everything is the same. All the people are exactly the same. Corrida Silenciosa foi dirigido por Douglas Trumbull, o gênio por trás dos efeitos especiais de O Enigma de Andrômeda e 2001. Com isso, ele aproveitou toda a sua experiência para criar uma das mais interessantes naves e viagens no espaço do cinema. Ele ajudou a tecnologia a evoluir tanto desde o seu trabalho em 68, que uma das cenas cortadas de 2001, por ser impossível de ser filmada, acabou sendo feita em Corrida Silenciosa, quando a Valley Forge passa por Saturno. Isso seria importante para abrir caminho para representações cada vez mais fiéis ou visualmente mais compreensíveis e encantadoras de viagens interplanetárias. Corrida Silenciosa também tem um legado interessante. Ele foi responsável por criar os robôs fofinhos, com os ajudantes robóticos Zezinho, Huguinho e Luizinho. Robôs que não eram só sentimentais, mas que também geravam uma resposta emotiva no público. Eles são os pais de R2-D2, Wall-E, os robôs de O Milagre Veio do Espaço e de muitos outros. Enquanto Corrida Silenciosa criou uma história que não associava o fim da natureza ao fim da humanidade, em 1973, Silent Green faria essa associação com um resultado brutal. Silent Green expandiria uma ideia mostrada por outro filme também esquecido, A Mais Cruel Batalha, de 1970. Enquanto a sua preocupação com a superpopulação é exagerada atualmente, o filme previu questões como o aquecimento global muito antes disso ser um assunto recorrente. A heat wave all year long. The greenhouse effect. Everything is burning up. Nele vemos uma das mais brutais distopias do cinema, onde a sociedade é obrigada a sobreviver de maneiras extremas, onde a única esperança está no alimento Soylent Green, que guarda um terrível segredo. É um filme com toda a cara dos anos 70, com uma atmosfera opressiva, com um clima meio noir, com um final pessimista que também é clássico daquela época. Corrida Silenciosa e ainda mais Soylent Green seriam precursores de distopias relacionadas ao nosso meio ambiente. Eles são os pais da ficção científica ambientalista. São filmes que inspiraram diretamente todos os outros que lidam com o mesmo tema, como O Dia Depois de Amanhã, O Expresso do Amanhã e até mesmo pontos do clássico moderno Interestelar. Silent Green também tem outra contribuição muito importante, principalmente para o final dos anos 70, anos 80 e para o cyberpunk, a presença da Soylent Corporation, a organização que praticamente controla essa sociedade decrépita. Ela não é o grande foco do filme, sendo apenas uma ferramenta para comentar sobre a importância do meio ambiente. Naquele ano, essa era só uma ideia jogada na trama, uma ideia jogada pra cima, mas que foi apanhada por Rollerball. Mostrando um futuro que pode parecer uma utopia para alguns, Rollerball apresenta um mundo dominado pelas megacorporações. Um futuro onde não existem guerras, necessidade ou desemprego. Mas não existe individualidade ou liberdade de ser quem você realmente é. E no centro disso tudo, Rollerball. Desenhado para agradar a sede de violência de muitos e desestimular o espírito de rebeldia em toda essa sociedade. Além de seus muitos temas, Rollerball se tornaria um marco na ficção científica quando o assunto são os esportes violentos, inspirando
muitos outros filmes, jogos clássicos, clipes modernos e até mesmo grandes obras da ficção científica. Altamente criativo, principalmente nas suas cenas de ação, Rollerball seria uma das bases para o que o cyberpunk se tornaria no futuro, com a ideia de um futuro onde o governo tinha sido substituído por megacorporações e megaempresários. Essa ideia seria explorada novamente em um dos últimos filmes da década e uma das franquias mais importantes que nasceu nos anos 70, o filme Alien, O Oitavo Passageiro. Damn company. What about our lives, you son of a bitch? Alien tem todos os elementos que a década de 70 trouxe para o cinema. A atmosfera angustiante, um fluxo metódico, a crítica social à natureza humana e à sua ganância, e a mais famosa megacorporação do cinema, a Weyland Yutani, que no primeiro filme era apenas uma sombra. No entanto, ela foi responsável por inspirar um dos temas mais recorrentes dos anos 80, o das empresas acima da lei. Rollerball, Soylent Green e Alien seriam então responsáveis por cultivar a ideia que daria origem a empresas como a OCP, Tyrell, Umbrella e a MN. E Alien também tem o mérito de ser uma combinação perfeita de terror e ficção científica, além de nos dar uma das mais aterrorizantes criaturas da história da sétima arte. Essa combinação teria um legado imensurável no sci-fi e no terror e abriria as portas para muitos outros filmes que combinavam esse gênero. Até mesmo o transhumanismo, que nos anos 80 ganharia muita força com a popularização das histórias com melhorias cibernéticas, teve a sua raiz na década de 70. Apesar de não ter sido inventado nessa década ou então nessa mídia, o tema acabou ganhando o público com a série de 1973, O Homem de 6 milhões de dólares. No cinema, o conceito apareceria no hard sci-fi O Homem Terminal, adaptação do livro de Michael Crichton de mesmo nome. Nele, a tecnologia é usada para tentar curar um paciente violento através de uma intervenção em seu cérebro usando partes cibernéticas. Mas no fim, o processo não acaba como esperado, aumentando a sua agressividade e o fazendo perder o controle. É uma subversão do otimismo de O Homem de 6 milhões de dólares e questiona o quanto o transhumanismo pode nos melhorar, mas também pode aprimorar o que temos de pior. Histórias similares se tornariam também um dos pilares dos anos 70 e das décadas futuras, aparecendo até mesmo em obras mais recentes, como o Upgrade. A década de 70 foi um momento quase único que combinou um pessimismo social com o avanço da tecnologia do cinema, além de um forte movimento autoral, onde os criadores não tinham medo de experimentar e tinham bastante controle sobre suas obras. Com isso, a década foi marcada por um movimento que experimentava e desenvolvia bastante ideias que anteriormente só tinham sido pinceladas no cinema ou que eram mais fortes na literatura. A década foi responsável não só por criar conceitos que seriam fundamentais para filmes no futuro, como também criou uma atmosfera única e que dificilmente é replicada, com sutileza e introspecção em histórias que lidam até com o fim do mundo. A sua parte experimental foi igualmente poderosa, com ideias que nos anos anteriores nunca ganhariam espaço. Até mesmo o horror corporal, que já tinha alguns exemplos como A Mosca e A Bolha, ganharia um importante desenvolvimento em 1977, com O Incrível Homem que Derreteu. Que apesar de uma trama bem fraca, que nada mais é do que o título sugere, foi um pioneiro em mostrar o poder da maquiagem para conseguir resultados grotescos de transformação corporal. É por causa desse filme que outras obras como o remake da Mosca e praticamente toda a filmografia de Cronenberg se tornaram possíveis. Rick Baker é considerado o responsável por mudar os efeitos de maquiagem no cinema com seu trabalho em Lobisomem Americano em Londres, mas a sua jornada como mestre desses efeitos começou com esse filme de 77. Os filmes que falam sobre a aceitação da violência que fizeram sucesso nas últimas décadas ou são clássicos cults dos anos 80 devem as suas raízes ao conto The Price of Peril e a sua primeira adaptação Das Mil e Uma Noites de 1970, mas principalmente a popularidade do clássico cafone cult de Roger Corman Corrida da Morte ano 2000, que é ao mesmo tempo despretensioso e sério com as suas questões, servindo não só como uma crítica à sociedade, mas também a uma sátira do próprio gênero e da mídia. E a importância dos anos 70 não está só no centrismo norte-americano. Uma das mais importantes é Solaris, de Tarkovsky. Tão metódico e bem construído quanto 2001, ele explora a psicologia humana de forma até mais dinâmica. Mas muito além da sua enorme qualidade, Solaris, junto de Corrida Silenciosa, seria uma grande inspiração para um futuro menos homogêneo e limpo no espaço, o que era muito mais comum na década de 50 e 60. Esse espaço mais sujo apresentado no filme seria influência direta para Star Wars e toda a franquia
Alien, além de ter ajudado a desenvolver uma visão que muitos têm do espaço atualmente e que está presente em várias séries e filmes. Depois de quase uma década explorando as falhas da humanidade, um possível fim da nossa sociedade e representando bem o clima pessimista que o mundo vivia, a década de 70 não acabaria sem antes devolver a esperança para a ficção científica. Mais especificamente, uma nova esperança. An elegant weapon for a more civilized age. Com a tecnologia desenvolvida durante os últimos anos, teríamos o filme que seria o ápice visual para a época. George Lucas aproveitaria todos os conceitos, estética e estilo dos anos 70 para entregar o maior projeto de sua carreira, Star Wars. Lucas, que participou timidamente do começo do New Wave com seu THX-1138, abandonaria parte do pessimismo e até mesmo do cinismo da ficção científica da década para voltar, brevemente, à Era de Ouro e às óperas espaciais com um dos filmes mais influentes e importantes da história, aproveitando raças alienígenas, guerras intergalácticas e quase tudo que a New Wave tinha abandonado. Star Wars testou os limites tecnológicos do período e avançou em muitos efeitos especiais. E é inegável o legado que esse filme tem. Os anos 80 praticamente foi dominado pela sombra que Star Wars deixou, com diversas obras tentando imitar o seu sucesso, criando assim novos grandes clássicos. E não podemos falar de grande legado e esperança sem aquele que é literalmente a representação da positividade nos quadrinhos e na ficção científica. Superman de Richard Donner também seria uma maravilha técnica e o responsável por abrir as portas para grandes produções de super-heróis no cinema. Com um ritmo bem mais lento que as festas de CGI atuais, Superman é o motivo dos filmes de super-heróis terem ganhado espaço no cinema durante os anos 80 e principalmente nos anos 2000 e 2010. Todo esse universo gigantesco e cheio de hype que existe hoje não seria possível sem o filme que nos fez acreditar que um homem poderia voar. A positividade estava ficando em alta no final da década, como é visto em Contatos Imediatos de Terceiro Grau, que apesar de ter traumatizado muita gente na infância, apresentou uma visão bem mais amigável de encontros alienígenas. Ideia que Spielberg também carregaria em ET, um dos maiores ícones da cultura pop. Curiosamente, o sucesso de Contatos Imediatos de Terceiro Grau foi tão grande que mostrou a Paramount que não era só Star Wars que ganharia dinheiro. E em 79, isso motivou a produtora a financiar Jornada nas Estrelas, o filme. A primeira aventura cinematográfica de uma série que tinha sido cancelada em 1969. E apesar de resultados mistos, o filme foi bem o suficiente para financiar um segundo e revitalizar Star Trek mais uma vez, e a mantendo viva até hoje. Os anos 80 então evoluiriam a partir do que os anos 70 construíram, combinando o pessimismo da primeira metade com o otimismo dos últimos anos, criando cenários igualmente aterrorizantes, mas com finais que sempre oferecem uma visão mais esperançosa para o nosso futuro. Com isso temos um dos momentos mais importantes da história da ficção científica, principalmente no cinema. Período que é refletido até hoje em diferentes mídias e que influenciou diretamente filmes que nos anos futuros se tornariam outros pilares para o gênero. Por mais que os anos 80 possa ser considerado mais icônico, principalmente por causa dos seus exageros, eu espero que essa viagem pela década de 70 tenha ajudado a mostrar, pelo menos um pouco, o quanto os anos anteriores a esses considerados mais icônicos foram tão importantes para construir o que temos hoje como ficção científica, ajudar a entender como o cinema nos anos 70 ajudou a mudar a ficção científica para sempre. Muito obrigado por ter me acompanhado nessa viagem, eu espero que você tenha gostado e continue acompanhando Central Pandora para receber entretenimento de todas as galáxias. Com isso em mente, a gente se vê no próximo vídeo.